Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Estamos prontos. Joga para a direita. Arruma muriçoca para virar à esquerda. Joga para a esquerda, meu querido. Na rotatória de doido, jogue para a primeira saída. Thank you.
Sai agora. Atenção com essa muriçoca. Fique na direita. Depois preste atenção e jogue para a direita.
direita agora. Vá em frente. Presta atenção com essa muriçoca. Presta atenção com essa muriçoca. Frente. Presta atenção com essa muriçoca.
frente. Presta atenção com essa muriçoca. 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 Esperto para jogar para a esquerda. Sai para a esquerda.
seguinte. Presta atenção com essa muriçoca. Presta atenção com essa muriçoca. Direita. Cai para a direita agora. Jogue para a esquerda, meu querido. Presta atenção com essa muriçoca. Vá em frente. Presta atenção com essa muriçoca.
esquerda. Fique na direita. Cai para a direita agora. Joga para a esquerda, meu querido. Joga para a direita.
frente. Presta atenção com essa muriçoca. Arruma a muriçoca para virar à esquerda. Jogue para a esquerda. E depois jogue para a esquerda. Jogue para a esquerda, meu querido. Que burro, dá zero pra ele. Fica esperto no GPS, pesquisando um novo caminho. Muriçoca para virar à esquerda. Joga para a esquerda, meu querido. Fique na esquerda. E depois jogue para a esquerda. Jogue para a esquerda, meu querido. A rotatória cai fora na segunda saída. Sai agora. Na rotatória de doido, jogue para a primeira saída. Sai agora. Arruma a muriçoca para virar à esquerda. Joga para a esquerda, meu querido. Atenção para virar à direita. Joga para a direita.
seguinte. Presta atenção com essa muriçoca. A rotatória cai fora na segunda saída. Sai agora. Frente. Presta atenção com essa muriçoca. Fique na esquerda. Fique na esquerda. Rotatória de doido, jogue para a primeira saída.
Sai agora. Fique na direita. Vá em frente. Presta atenção com essa muriçoca. Atenção com essa muriçoca. Frente. Presta atenção com essa muriçoca. Vá em frente. Presta atenção com essa muriçoca. Vitória de doido, jogue para a primeira saída. Sai agora. Presta atenção com essa muriçoca. Fique na esquerda. Fique na esquerda.
coração com essa muriçoca. Esquerda. Depois joga para a direita. Joga para a direita. Thank you.
rotatória de doido, jogue para a primeira saída. Fique na direita. Sai agora. Presta atenção com essa muriçoca. Fique na direita. E depois joga para a direita. Joga para a direita. Atenção para virar à direita. Joga para a direita. Você chegou. Thank you.